Olá, amores, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Eu me chamo Rose Beatriz Dias e aqui é um canal onde a gente trabalha com espiritualidade, com as leis universais e também com a nova medicina germânica. A gente tem uma curandoria de mais de 200 anos. Muito bem, chegou o Natal. E hoje, meus amores, a gente vem trazer para vocês a carta de número 33 da nossa série Lendo as Cartas de Maria Madalena. Hoje é dia 12 de dezembro de 2000, aliás, hoje é dia 11 de dezembro de 2024. Então vamos à nossa carta de número 33. A Fogueira Santa. Amadas centelhas divinas de Deus, Pai e Mãe, eis que o fogo do Espírito Santo, aquele que aparece, que queima, que aquece, que arde, que incendeia e purifica, está aceso em vossos corações, que juntos e unidos neste propósito formam a grade cristalina dentro da grande fogueira santa. Então, sendo purificados como ouro fino que são, estamos sendo purificados sim, meus amados, porque vocês são joias raras de Deus, Pai e Mãe. Esta fogueira santa, que vos mantém unidos e aquecidos, dá também o tom de vossas canções e o ritmo para a vossa dança. Esta fogueira santa também ilumina os caminhos daqueles que necessitam da luz divina. Amados filhos, mantenham fogo sagrado santo aceso e logo toda a humanidade será incendiada pela iluminação divina e aquecida nas asas de nosso Deus Pai e Mãe. Não temam o fogo, ele queima, mas também purifica, ele arde, mas também aquece, mas sobretudo o fogo incendeia os corações e os transforma por completo. E assim é. Maria Madalena, consciência crística de Sirius Alfa, a serviço do cosmos. Canalizado pela Guardiã do Fogo Sagrado, agosto de 2019. Gratidão, amores. Curta, compartilhe e ajude o canal a crescer. Por aqui tudo certo. E vamos que vamos. Em breve estaremos de férias e começaremos a gravar para o canal todos os dias. Sim, todos os dias traremos para o canal alguma novidade, algum vídeo novo, ok? Um beijo no coração, eu amo vocês e até o próximo vídeo da série Lendo as Cartas de Maria Madalena. Eu sou Deus, deusa em ação, em você, no seu coração gêmeo.